Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Para você que tá chegando aqui agora e ainda não me conhece, eu sou a Saline e sejam muito bem-vindos ao canal. E antes de eu começar aqui a tagarelar com vocês, já se inscreve no canal,
Deixa seu like, me segue lá no meu Instagram, tá bom? Para vocês irem acompanhando aí tudo de pertinho. Eu tô postando bastante coisinha por lá, viu? Falei para vocês que eu ia estar ativa por lá, então eu tô sempre ativa por lá agora, tá? Então, bom, gente, estamos aqui em pleno domingo, tá? Como vocês viram já aí, o Henrizinho cresceu, gente. Isso mesmo. E hoje, pra gente comemorar aí o aniversário dele, a festinha dele, ele falou que não queria festa de aniversário. Então, a gente vai fazer um piqueniquezinho, vamos curtir um pouco. Inclusive, já deve ter saído fotinha lá no Instagram, tá? Por isso que eu digo a vocês, vão lá me seguir, vão lá curtir, tá? Bom, ele disse que não queria festinha, porém ele queria uma bicicleta, né? Então a gente já comprou uma bicicleta para ele, tá? Tá lá na casa dos pais do Andrew. Eles vão trazer mais tarde, quando a gente voltar do piquenique e tudo mais, porque ele não sabe que vai ganhar a bicicleta. A gente disse que agora, a gente não ia comprar agora, que ia comprar, sabe? Aquela tapiadazinha de leve. Enfim, a gente deu uma tapiadazinha, né? E tudo mais. E aí a gente vai fazer esse piquenique hoje. E mais tarde, quando a gente chegar, a gente vai, né, dar a bicicleta pra ele, aí a gente mostra pra vocês, né, um pouquinho e tudo mais. É isso, gente. Agora eu vou me arrumar, vou trocar de roupa, vou, né, fazer uma makezinha leve e vamos pro piquenique, né? De aniversário especialzinho aí pro meu neném que tá crescendo, gente. Oi, meus amores, cá estou eu de volta, né? Já chegamos aqui, já tiramos fotinha, já fizemos de tudo um pouco. Vocês estão vendo ali, ó, atrás, é a minha sogra, meu Deus, Henry, meu Deus do céu. Gente, a gente chamou nossos, quer dizer, eu pedi pro Andrew, né, chamar os pais dele pra poder trazer a bicicleta pra cá, não sabe? Porque tá um climinha tão gostoso aqui. Nossa, se vocês verem, tá muito gostosinho aqui, não sabe? Aí eles vieram, trouxeram a bicicleta e, né, estão aqui aproveitando junto com a gente, ó. Aqui, ó, os pais do Andrew, o Henry passando com vocês aí de bicicleta. Gente, ele tá muito feliz com essa da bicicleta. Essa aqui é a irmã do Andrew. E a Lua tá ali, ó, também, ó, dando umas brincadeirinhas, né? Brincando um pouquinho. A Alice acabou capotando, gente, a bichinha. Tá com sono, já brincou, já correu, que vocês não têm nem noção, sabe? E o pequeno Ravi tá ali, ó, quietinho, deitadinho, né? Quietinho. Acabou de acordar também, porque ele também tava dormindo. E é isso, gente. A gente tá aproveitando aqui esse parque. É muito gostosinho, não sabe? Muito bom mesmo. E eu vou disponibilizar ele para download aí para vocês, tá? Caso alguém queira, vai estar tá lá no meu Patreon. Então, vão lá e baixe caso vocês queiram também, tá? Esse parque tá simplesmente perfeitinho, não sabe? Não é muito grande. Ele é um parquezinho pequenininho. Não é muito grandinho, olha, gente. Ai, meu Deus do céu, por que tá com essa carinha, menino? Olha, tenho crianças aqui, é bom pra ele fazer amizades, né? Eu mesmo gosto, não sabe, de vir no parque quase sempre. Nossa, eu amo parque, amo mesmo. Dona Lua tá aqui, vai mimir. Ai, gente, é isso, a gente tá aproveitando aqui, tá curtindo, né? Como eu falei pra vocês, não vai ser nada tão wow, né? Não vai ter festa, nem muita coisa assim. Porém, né, como vocês estão vendo aqui, ó, deixa eu me levantar, né, e mostrar para vocês a mesinha, porque tá cheia de comida gostosa, gente. Eu vou mostrar para vocês. Bom, meus amores, me levantei aqui, né, para mostrar para vocês como que tá aqui, ó. Aqui tá a cesta, né, onde a gente trouxe parcialmente bastante coisa dentro.
E a mesinha tá bem assim, ó, bem postinha, não sabe? Essa mesinha é. Como eu tava falando pra vocês? Sim, eu tava mostrando aqui pra vocês, né? Olha, tem um balanço ali. Ali tem uma área com churrasqueira pra aproveitar. Ali tem uma senhora que vende, eu acho que é cachorro quente. Alguma coisa assim do tipo, gente. Enfim, deixa eu continuar aqui mostrando pra vocês, né? Essa parte aqui. E enfim, olha quem acordou. Meu Deus do céu, devem ter feito um cocozinho ali, gente. Ai, Deus, vamos lá, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, temos abacaxi, banana. Como é o nome desse aqui que eu esqueci? Acho que é geleia. Ai, esqueci, gente, o que é? Bolo de chocolate, torta, né? E bolo de morango com chocolate, gente. Só pra falar pra vocês, esse bolo aqui é simplesmente maravilhoso. Nossa, como é gostoso, cara. Eu amo. Temos várias frutas: laranja, banana, morango, uns cupcakezinhos, uns copos, né? Mais cupcakes. Enfim, gente. Estamos por aqui aproveitando, né? Nessa tardezinha gostosinha. O povo chega aqui, a gente chama, né? Enfim, gente, é isso. Acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Deixa eu mostrar um pouquinho o Ravi pra vocês, né? Pra vocês não ficarem com saudades dele. Aqui, ó. Olha, gente, essa fofura, gente. Meu coração pira. Meu Deus do céu. É muito bonitinho da mamãe, gente. Oh, Jesus, deve estar querendo sair daqui já, né? Bem provável, gente, que ele queira sair daqui. Tadinho. Eu vou tirar ele, botar ele pra dar uma engateada por aqui, né? Tem bastante espaço aqui pra ele engatear. Vou dar uma voltinha pra vocês aqui, bem rapidinho, pra vocês darem uma olhadinha no parque. Porque assim, ele é um parque pequenininho, tá? Mas ele é bem bonitinho, não sabe? Ó, aqui, ó, onde eu falei pra vocês, onde tem uma mulher, onde vende cachorro quente. Enfim, gente, é isso. Vou ficando por aqui porque a gente vai aproveitar o restinho do dia e ir pra casa já já, não sabe? Então daqui a pouco a gente vai se embora e é isso, não sabe? É isso, gente. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de se inscrever e de deixar o like de vocês, tá? Pra dar aquela ajuda. E é isso, gente. A lua tá no habitat dela, não sabe? Ela ama passear. Desculpa se o vídeo tiver ficado assim, pequeno, algo assim do tipo. Mas é mais um videozinho especialzinho, né? Pra gente comemorar aí o crescimento do Henry, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. So, Arabeth.